Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês o kit slime que chegou aqui em casa da Ine Slime. Veio nessa caixa aqui e eu vou mostrar pra vocês o que veio. Ó, de começo ela é assim. Olha, vem agora, ó. Vem essa espuma de barbear. Vem esse pacotinho cheio de coisas, vem com 3 corantes de cores variadas, 3 bolinhas também de cores variadas, e vem glitter e estrelinhas, e vem esse negócio pra botar no ativador. Vem esse manual da Ine Slime e essa neve instantânea. Vem uma cola branca de slime. Vem uma cola clear de slime. E vem um ativador. E olha, aí vem esse copinho aqui, ó. Que eu vou abrir. Olha, ele é da Ine Slime. A gente comprou. Aí vem isso tudo aqui, ó. Olha, vem isso daqui. Vem espuma de barbear, vem campainha, vem sacola branca, vem copo, vem um ativador e vem a cola transparente, vem a neve e o manual. Gente, então foi isso. Espero que tenham gostado. E tchau! Até os próximos vídeos. E deixe o like e se inscreva no canal. Tchau!